Doutor Jacó Páliz, muito obrigado pela, pelo convite e por organizar o um evento sobre agricultura na ABC. É muito importante que a gente trate esse tema com a profundidade que está sendo tratada aqui hoje. Eu quero pedir licença a vocês para dizer uma palavra a respeito do Alisson Polinelli. Como disse o professor Evaldo, ele é uma enciclopédia da agricultura. Não há no Brasil ninguém a quem a agricultura deva tanto quanto o Alisson Polinelli. Não há um brasileiro que não deva parar os para o Inele. Porque isso que ele falou sobre o que deixamos de importar e passamos a importar deve se em grande parte a ele. Não apenas porque ele instalou a Embrapa ou a Embrater ou políticas públicas, mas porque ele abriu a fronteira, ele rasgou o horizonte brasileiro, foi para o Cerrado que todo mundo achava que não servia para nada. Eu sou de um tempo, meu pai era agricultor e dizia: meu filho, Cerrado. Nem dado e nem herdado. Ninguém queria saber. Pois o usuário só mostrou que não há, é lá que é o Maracanã, onde vai ser jogada a partida final da Copa do Mundo de Alimentação e que nós vamos vencer. Graças a ele. Então, este homem extraordinário é o maior credor da sociedade brasileira do que está de alimentação, energia, fibras. Ele é o pai da moderna agricultura brasileira. Vamos dar um abraço, João Polinésio. E ele me ensinou outra coisa do Churchill. Não só aquela conversa do Churchill, mas uma anterior. Logo que ele entrou no Parlamento, na Câmara dos Comuns, estava fazendo um discurso muito longo e uma adversária dele, Lady Ashford, queria interrompê-lo, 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 ele não deixava. No fim, ele deixou e ela falou: Deputado, o seu discurso é tão chato. Que se o senhor fosse o meu marido, eu daria cicuta para o senhor tomar. Ele pensou um pouquinho e falou: Olha, se eu fosse o seu marido, eu tomaria cicuta. Uhum. Vou mostrar aqui. Nem sempre tudo é muito sério. Aliás, há um. um... Para onde que é o ponto, filho, para mudar? Lá para cima? Não está passando bem. Ah, passou, passou, passou. Mas tem que passar mais depressa, que eu vou cortar um monte de coisa que eu ia fazer aqui. Uma vez, logo que eu virei ministro da Agricultura em 2003, 15 dias depois teve um evento em Berlim de ministro da Agricultura. Está vendo? Não vai para frente bem. E, e eu tinha aqui, porque o, o ministro do Brasil, independente de quem fosse, faria a, apresentar, a primeira apresentação, a presentação inicial. Vai até o mapa Mundi, por favor, gente. Tem um mapa Mundi aí. Eu vou começar no Mapa Mundi, eu vou começar mais em cima. Não vai. Bom, e aí... Tenho medo de acertar um tiro nele lá. Obrigado. Bom, ainda bem. Os jovens sabem melhor essas coisas do que nós. Hein? Mas só para terminar a história: eu fazer uma palestra lá em Berlim. E eram 40 pontos de agricultura do mundo inteiro. E era uma cara para as 9 horas da manhã. Eu cheguei às 8h30, para o risco de é, chegar atrasado. E o meu discurso era o primeiro. E a ministra da Agricultura da Alemanha era uma moça muito, muito muito firme, muito rigorosa, muito dura, né? e quando foram nove horas, entrou todo mundo na sala e trancaram a porta, ficou, ficou ministro para fora, era um negócio sério, e ela abriu a sessão e eu estava à mesa com ela, me passou a palavra e eu não conhecia ninguém, era a primeira vez que saí do Brasil para uma conversa com o um ministro do Estado e, <coughs> e quis quebrar o gelo. Eu falei, olha, estou muito admirado, puxa a vida, eu venho região que é América a América que sempre acontece uma de três coisas, ou mais de uma das três coisas. Primeiro, nós estamos sempre pontualmente atrasados, 40 minutos. É isso que eu queria, que eu queria isso também. Ninguém riu. Ninguém riu, eu fiquei bem sem graça e então, tal. Eu falei, e também lá, em geral, o microfone queima. Ninguém riu. E aí eu falei, o PowerPoint falha, ninguém riu. E a mesa da Alemanha falou assim, mas aqui é a Alemanha, aqui não acontece nada disso. Então não só ninguém riu, quando ele veio para o chão orelho da mesa que era chefe do. Fiquei muito sem graça, comecei a no terceiro slide queimou o PowerPoint. Foi uma gargalhada geral. Eu quebrei o gelo, quebrei o ácido, tudo. Mundo. Bom, gente, como o professor Evaldo falou, eu vou centrar a minha... Eu tenho uma série de slides anteriores, vou pular-os, em parte, que o Luiz já falou, o Ares já falou também, mas vou centrar naquele tema que o Evaldo colocou aqui. Eu estou hoje uh, trabalhando permanentemente com o tema da segurança alimentar. E segurança alimentar não é uma questão trivial, não é uma questão idiomática apenas. Segurança alimentar. É a única forma de haver paz no mundo. Se olharem as histórias das guerras todas, por trás delas houve fome ou falta de abastecimento adequado. Mesmo agora, essas migrações todas acontecendo na Europa, vindo da Ásia, do Oriente Médio, da África, em grande parte se devem ao fato da miséria levar a pessoas de comer. Então, a fome é inimiga da paz. E a única forma de haver paz universal é combater a fome. Mas por outra razão, que a ONU, como já foi dito aqui anteriormente, fez um estudo sobre 2050, quando seriam mais de 9 bilhões de pessoas, e até lá é preciso aumentar em 70% a produção de alimentos. Tema central para o mundo inteirinho, para o governo do mundo inteirinho. Eu confesso que não gosto de olhar para 2050, por duas razões objetivas. Uma é que olhar 40, 40 anos à frente... É muito difícil, porque as pessoas que fazem estudos dessa natureza estão olhando a tecnologia conhecida e aquelas é imaginam que vão ser desenvolvidas no processo. Mas o processo é muito mais rápido, muito mais vigoroso do que a gente pode imaginar quando está trabalhando tecnologia. Nós temos informações sobre ciência, tecnologia, inovações, tão gigantescas, tão rápidas, que é totalmente improvável prever que a 40 anos o que vai acontecer com a oferta de alimentos no mundo. Essa é uma razão. Objetivo. E a outra é que eu tenho 74 anos, eu estou com muito interesse em ficar vivo bastante tempo ainda, mas 2050 acho que é um pouco difícil chegar até lá. Então eu prefiro analisar um dado colocado pela OCDE. A OCDE, com dados da FAO, há cinco anos atrás fez um estudo para 2020. 2020 é amanhã, estaremos todos em 2020 em plena forma técnica, atlética intelectual. E a OCDE mostra em 2020 o seguinte: é preciso aumentar em 10 anos, porque foi há 5 anos atrás, em 20% a oferta de alimentos para criar segurança alimentar e, portanto, a já parte do mundo. Para nós, aumentar 20% em 10 anos é uma coisa trivial. De uma forma aritmética simplista, seria 2% ao ano, que é ridiculamente fácil para o Brasil. Mas não é fácil para o mundo, porque na União Europeia, por exemplo, cresce no máximo 4%. Canadá e Estados Unidos no máximo 15, mas provavelmente em torno de 12 a 13%. A Oceania 17. Os grandes países China, Rússia, Índia, Ucrânia entre 25 e 28%. A média 26%. E diz ao CDE: o Brasil pode ser 40%. Então não é que existe uma uma coisa trivial para o Brasil. O mundo pela primeira vez na história deste planeta diz o seguinte: para que haja Alimentos suficientes para todos no mundo. Em 2020, que é amanhã, o Brasil tem que ser 40%. O Brasil tem que ser 40%. O dobro do que o mundo precisa crescer. Em outras palavras, é inédita essa demanda. É inédito que de fora para dentro venha uma pressão sobre nós, que ocorreu sempre o contrário. Os concorrentes nossos têm medo do Brasil. Por esse potencial colocado pelo Luiz pelo Alisson e claramente conhecido, como vocês vão ver depois que o, o presidente da Embrapa fizer a sua exposição. Muito bem. Então, há uma demanda de que cresçamos 40% em de 10 anos. A pergunta é: estamos fazendo isso? Ou antes, por que, que a OCDE diz que nós podemos crescer tudo isso? Primeiro, porque temos tecnologia tropical, terra disponível e, sobretudo, gente capaz para fazer essas coisas acontecerem. Vou falar um pouquinho sobre cada um dos sistemas. Tecnologia. Já o Luiz. Mostrou esse gráfico aqui, vou fazer um pouco mais uh, estudado. De 1990 até este ano, a área plantada com grãos, representada para as colunas verdes, cresceu 53%. E a produção de grãos cresceu 260%. Cinco vezes mais. O que é isso? É tecnologia. Em outras palavras, nós produzimos muito mais por hectare aumentando a produtividade muito mais do que aumentamos a área plantada. Esse número, eu passo lá fora e todo mundo se assombra, como também o doutor Maurício passa essas informações, e eh, os países concorrentes se assombram com esse avanço que o Alisson citou muito bem, com uma, uma revolução eh, tecnológica que o próprio Norman Burlug admirava muito aqui no Brasil. Mas eu acho que por trás desse número tem uma coisa muito mais relevante. Nós temos hoje 58 milhões de hectares cultivados com, com grãos do Brasil. Se tivéssemos hoje... A mesma prioridade, 25 anos atrás, seria necessário mais 78 milhões de hectares para colher a safra desse ano. Em outras palavras, nós preservamos 78 milhões de hectares. Não é promessa, não é sonho, não é compromisso ambientalista romântico. Nós fizemos isso. Está feito. E nenhum país do mundo fez o que nós fizemos com essa rapidez e com essa competência. Então, nossa agricultura tropical é sustentabilíssima, ao contrário do que nossos concorrentes. Arguem pelo mundo afora. E não é só em grãos, também em carnes. Outra coisa fantástica: vejam, a área bovina, a carne bovina, cresceu no mesmo período 88%. Frango, 460%. Isso nos entre Frango, o que é frango? Crescer 450% em 25 anos. O que é um frango? É um ovo, vira-pinto, se enche ele de milho e soja, ele avua um pouquinho. E é um pouquinho só, porque o voo de galinha é muito curtinho. Então, para ser bom em frango, tem que ser bom em ovo, tem que ser bom em soja e até em pinto, para ter essa, essa vitória espetacular que nós fizemos. Sendo hoje, como no ar, o maior exportador mundial de de carne de frango. Isso não parou. O Luiz falou várias vezes na exposição dele sobre integração agropecuária, recuperação de floresta, plantio direto, que são coisas, não sei, que são, que são do nosso linguajar, agricolão do dia a dia, mas talvez nem todos saibam que é a integração a lavoura pecuária Então, vou tentar explicar muito rapidinho. O que é isso? De uma certa parte do país, digamos de Belo Horizonte para baixo, é possível fazer duas culturas por ano no Brasil, que chove um pouco no inverno. Então, se faz uma cultura de verão, milho, soja, algodão, uma cultura de inverno, que é o trigo, o sorgo, até o milho, antigamente chamada safrinha, hoje é a safrona, a segunda safra de inverno, permite fazer duas safras por ano por causa do clima. Daí para cima não faz, porque não chove no inverno, é seco no inverno. Então, o agricultor dessa região norte do país, centro-oeste e norte, fica prejudicado, não, não consegue concorrer com o produtor do sul. E a Embrapa desenvolveu um estudo, muito fortemente impulsionado pelo Alisson Polinelli, de que fizesse duas culturas nessas áreas, uma de grãos e outra de carne. Como é que se funciona isso? A gente planta soja, milho, algodão na época normal. Quando vai colher, quando está pronto para colher, joga semente de capim naquela área. Quando você colhe, já tem um pasto. Um pasto verdinho, uma região que está todo pasto seco, porque aquele, aquele pasto come um pouco do adubo que sobrou do resto de cultura do verão. Então, e um pasto bem desenvolvido, adubado e com resíduos também nitrogenados que foram fixados pela soja, ou pelo milho ou pelas outras culturas que foram instaladas. Então, você coloca. O boi em cima daquele pasto, ele come aquele pasto delicioso, ainda sobrou um pouquinho de soja, de milho para ele comer, e no armazém do fazendeiro tem uma raspagem de, de, de produtos que alimenta aquele gado. Então, você tem um gado muito rico, que engorda muito bem e muito rapidamente, na seca onde nada funciona naquela região. Então, é a integração da pecuária. É espetacular. faz duas culturas por ano: agricultura de grãos e carne. Nisso é a integração da a qual o Luiz se referiu muito bem. Nós estamos fazendo o, o plano ABC, que é isso, a agricultura de baixo carbono, que o Brasil usou como seu grande bastião na COP21 em Paris, e foi adoradíssimo, respeitadíssimo, desenvolvido, reitero, pelo, pela nossa extraordinária Embrapa, hoje é um plano que o mundo inteiro admira e respeita, porque é tecnologia. Então, tudo isso que eu falei até agora é comprovar a primeira tese. Nós temos uma energia tropical sustentável e extraordinária. E também. A segunda coisa, temos terra disponível. Já se falou sobre isso bastante, mas eu vou apenas enfatizar. Todo mundo sabe que o Brasil tem 141 milhões de hectares. O Luiz mostrou a área cultivada no, no mapa, que era um pedaço da Amazônia. O que ninguém sabe é que desses 851 milhões de hectares, nós só cultivamos, com todas as plantas cultivadas, 84 milhões de hectares, menos de 10% do território nacional. Depois nós temos mais 20% de pastos. Só que a evolução da pecuária, de corte de leite, é tamanha, estamos precisando de menos pastos e mais carne. E, como consequência, está sobrando pasto. Hoje fala-se em até 40 milhões de hectares de pastagem degradada. Esses números são muito uh, uh, voláteis, mas seja como for, uma boa parte da pastagem sendo desnecessária, está virando ou agricultura ou floresta plantada. Nós somos hoje já o terceiro maior parte do mundo com floresta plantada que ninguém sabe no Brasil. Imagina, nós derrubamos mata. Não, nós plantamos floresta, nós plantamos árvore, mas tem mais de 7 milhões de hectares para ser plantado no Brasil. E eles temos, aliás, 60% do território nacional, ainda coberto com mata do tempo de Adão e Eva. 60%. A Europa tem menos de 2%. E veja que nós estamos derrubando mata. E eles querem que nós não derrubemos comprar passaporte para ir para o céu às nossas custas, nas nossas asas. Mas o fato é que nós temos apenas 30% do território nacional cultivados com plantas ou pastagens. Imagine o que podemos fazer, porque nós temos há mais 78 milhões de hectares agricultáveis, porém não serão agricultados por causa das leis vigentes, as leis vigentes que implicam em reservas eh, nativas, eh, parques nacionais, estaduais, municipais, privados. Terra para Índio, terra para quilombola, o código florestal, etc. No fim, sobram desse, alguma coisa perto de 15 milhões de hectares, dos quais 5 milhões virão de desmatamento legal, dentro da lei, nem pensar em desmatamento ilegal, e 10 milhões de pastagens que estão sendo abandonadas e serão transformadas em agricultura. Então, podemos crescer, na verdade, pouco mais do que. Alguma coisa perde 20% da atual área cultivada no Brasil, do ponto de vista horizontal. Porém, isso não significa que não possamos crescer muito mais com tecnologias que estão sendo desenvolvidas, como já o Luiz mostrou muito bem, e seguramente o presidente da também mostrará. Então, nós temos terra disponível e tecnologia tropical. Terceiro tema que nós temos: gente competente. Na universidade, na academia, na área de extensão rural e na agricultura. Eu dei aula. Uma Escola de Agronomia da Unesco de São Paulo durante mais de 40 anos. E quando eu comecei a dar aula, eu tinha 5% de alunas. Hoje tem 50% de alunas. E essas moças que foram na universidade vão muito para a de ciência e gestão. Então, hoje, a gestão agrícola brasileira, nas fazendas, nas cooperativas, nas agroindústrias, são dominadas por mulheres muito bem preparadas, competentíssimas e leais e fiéis ao agro brasileiro. Nós temos uma juventude notável no campo, que não é igual nos países desenvolvidos. Recentemente eu fiz uma palestra em Aix-en-Provence, na província francesa, Jacó, e fiquei na reitoria, junto com o reitor, esperando que a plateia ficasse cheia. Quando eu entrei na plateia, tomei um susto porque eu era o mais jovem da região, eu tinha 70 e poucos anos já. Fiquei impressionado, porque, o que está acontecendo aqui na Europa? Os jovens não ficam no campo, não querem ficar no campo. Por duas razões. Uma, porque a tendência é de redução da renda na agricultura europeia por causa subsídios que vão diminuir ao longo do tempo. E, segundo, os moços não encontram noiva para se casarem, porque as moças agricultoras tiram leite, fazem a contabilidade, engraxam a marca, cuidam de toda a parte duríssima que é fazer. Então... O cara não tem renda, não tem mulher, não vai ficar na agricultura de jeito nenhum, tá certo? vai ficar na cidade, que é muito mais interessante. Então não tem juventude no campo na Europa e aqui no Brasil, não. Aonde eu vou, eu sou mais velho. Que É muito chato para mim, mas é muito bom para a agricultura brasileira, porque mostra, nós temos um, um processo de renovação extraordinário. E o Luiz é a prova aprovada disso, conforme o professor Evaldo já colocou aqui. Então nós temos terra, gente e tecnologia. Que nenhum país do mundo tem e que nenhum continente tem. Portanto, não temos uma chance realmente de avançar na direção daquilo que é a OCDE espera que a gente possa fazer em defesa da segurança alimentar. Esse mapinha aqui é um mapinha que não tem nada a com comida da segurança alimentar, é a segurança energética, né? e que é uma coisa relevante. Esse, esse mapa mude e mostra quanto mais, opa, desculpa, quanto mais é, escuro um país, mais energia consome. Quanto mais claro, mais energia consome. Mas também mostra outra coisa e que é o seguinte: é, comida. Qualquer país pode fazer. Vai aqui na Sibéria e faz estufa, produz comida. Pode estar caro, mas faz. Agroenergia não. A agroenergia é uma função de três fatores: terra, a planta e sol. Quanto mais sol, mais agroenergia. Quer a agroenergia é fotossíntese. Olha que tem sol o ano inteiro. Aqui, ó, entre os dois trópicos. Que é a Zona Tropical do Planeta, que está toda a América Latina, toda a África Subsaariana, e a Ásia mais pobre: China, Índia, Rússia, Ucrânia, etc. Que são os países do mundo onde a população cresce mais e a renda per capita cresce mais, portanto, o consumo cresce mais, de a mesma energia. Então, é, aqui é que está o mundo da agroenergia, que muda a geopolítica mundial, porque nada é mais importante no mundo do, mundo do mundo que a energia. Então, nós não podemos. Produzir. E não é etanol, biodiesel, bioeletricidade, não. É a biorefinaria, é um universo tão fantástico de Centro Energia que vem lá em que criou um centro de agroenergia para cuidar desse tema. Que só, e desde as reuniões daquele conselho da, da energia dá uma vontade de ter 22 anos de idade de novo. Porque o que tem para ser feito pela frente é uma coisa realmente espetacular. E o Brasil pode dominar esse processo de maneira absolutamente consistente. Bom, então, quanto tempo falta, minha filha? Cinco. Olá, Aníbal. Muito bem. Pergunta: Podemos atender essa demanda mundial colocada pelo CDB crescer 40% em 10 anos? Sim, podemos. Vamos crescer? Provavelmente não vamos crescer, porque estamos de costa para essa demanda aí. Estamos de costa e, infelizmente, nós vamos desenvolver uma estratégia para esse processo que é fundamental. Temos então, que ter uma estratégia que nos permita Dar os saltos necessários. Que estratégia é essa? Primeiro, nós somos o único país agrícola importante do mundo que não temos uma estratégia de renda no campo. Importante pelo seguinte: o agronegócio brasileiro representa 23% do PIB brasileiro. 21 quarto. Gera um terço dos empregos do país. E é responsável, como o Luiz mostrou muito bem, pelo saldo comercial positivo do Brasil. Nosso saldo comercial só é positivo, porque o agronegócio é muito positivo, os demais setores são universitários, como todos sabem. Então, nós somos um, país, um setor muito importante econômico e socialmente. Não tem o mesmo um reconhecimento político, digamos assim. Então, falta o preço de renda, no qual ressalta o seguro rural. Outro tema que o Alisson e eu estamos, estamos lutando há muitos anos. Para vocês terem uma ideia, nós temos um seguro rural muito precário que eu tive a chance de criar em 2003. Faz 13 anos. E hoje menos. De 10% do território nacional agricultado estão cobertos pelo seguro rural. É uma titica, não vale nada. E outra, é o seguro contra o problema de clima. Não tem nenhum seguro, por exemplo, em relação a questões de volatilidade de preço, que é tão importante quanto o clima. Então, precisamos fazer o seguro, mudar o crédito rural, desburocratizar o crédito rural, porque o Ars fala de burocracia, um negócio brutal, preços mínimos, Enfim, política de renda, precisa avançar. Política comercial. Hoje, 40% do comércio mundial de elementos acontece no âmbito de acordos bilaterais entre países. O país. que é o acordo bilateral? Um grupo de países, ou dois países, que criam um acordo bilateral. Para quê? Para aumentar o comércio entre eles. Para quê? Para aumentar a riqueza, trabalho, renda, melhorar a riqueza do país. Nós não temos nenhum acordo bilateral com países consumidores relevantes. Nenhum. E ainda fizemos todo um esforço para trabalhar junto com os países do Mercosul, sem avançar, porque a, a, o desbalance entre os países do Mercosul é muito grande e não tem possível avançar nada. Então, não, não temos, temos que fazer acordo bilateral. É, e o custo do Brasil? É? Já foi citado várias vezes aqui, a questão da logística, por exemplo. que Eu gosto de mostrar esse quadrinho aqui, porque a gente mora em São Paulo, Rio de Janeiro, fala, o que é logística? Logística é isso aí, ó. O trem não anda, o trem não anda. Na fazenda brasileira, o produtor é competente, compete com qualquer produtor do mundo. Mas a hora que o grão sai da fazenda, entala. E aí. Pede a por fato de logística. Né? É, mas não é só isso logística, é questão de, o custo do dinheiro. Nós temos um dinheiro caríssimo, todo mundo sabe disso. Nossos impostos são caríssimos, a questão cambial. A burocracia, para você ter uma ideia, uma molécula nova defensivo agrícola, o defensivo agrícola é feito por moléculas. Defensivos, inseticidas, herbicidas, fungicidas, são moléculas desenvolvidas a, a custos caríssimos por empresas públicas ou privados, que está nesse assunto aí. Depois de feita uma molécula, procura ser cada vez mais sustentável para menos aqui do meio ambiente, acontece que ela tem que ser registrada nos países que vão usá-la. Aqui no Brasil, demora sete anos para registrar uma molécula. Nos Estados Unidos demora sete meses. Então, quando a molécula está registrada aqui, ela ficou velha. Então é de uma burocracia, isso é burocracia. Nós emperramos o processo por cada burocracia Então nós precisamos ter uma, uma política. Uma estratégia que contém esses textos todos, mas uma renovação de, de, de segurança jurídica, invasão de propriedade, respeito a contrato. Eu acho que o que estava falando o professor Evaldo antes de uma das coisas que mais me impressiona no Brasil hoje é, é o desmanche do respeito, da ética, dos valores. Sabe o que mais me impressiona no Brasil hoje? É isso uma herança que nós estamos colhendo por. Muito tempo de desleixo na questão do respeito a contratos. Então, não precisa mudar isso e é duro, é duro. Né? Mas, por último, quero terminar aqui. Nós só vamos ter uma estratégia bem feita, se tiver uma comunicação bem feita. Mais três minutos? Bem. Faz de conta que é quatro, tá? Eu vou fazer forcinha aqui. Mas, numa democracia, como é o Brasil, políticas públicas só serão adotadas pelo Estado, pelo governo, se a sociedade majoritariamente for a favor delas. Se ela não quiser fazer isso, não vai acontecer nada. Por que, é que a agricultura tem esse processo de alheamento em relação a políticas públicas, apesar de ser todo aquele peso extraordinário na economia, na área social que Brasil tem hoje. Porque nós não comunicamos adequado que é a agricultura. Ninguém sabe, por exemplo, que esse sapato aqui não nasce na sapataria. Ele é o subproduto do churrasco. Porque que a gente come a picanha, o couro faz o churrasco. Consola de borracha que nasce em seringueira. Borracha, salto, esse trem aqui que é de borracha, faz de conta que é, não existe sem seringueira. Papel não nasce em resma. Papel é árvore que vira papel, celulose. Essa gravata é de seda, fica valendo que seja de seda. Não nasce na hora de gravata, tem que botar a mora, tem que colher a folha da mora, botar uma caixinha de madeira com a tampinha de, de pela por cima, vai uma lagartinha nojenta, chama a bicha, ela come aquela, ela vira borboleta, casa com outra borboleta, bota um ninho que chama casulo, aí vai o cara, pega aquele casulo e tinge, fazer gravata, para fazer blusinha de seda, combinação e lingeries mais finas e agradáveis do que uma gravata. Tudo é agricultura. Tudo é agricultura. Calça jeans. Todo, eu vi um avião hoje contei. 93% das pessoas usam calça jeans. Não nasce na loja de calça jeans. Tem que plantar algodão. Para plantar algodão, tem que ter semente de algodão. Adubo, defensivo, trator, plantadeira. Para ter tem que ter aço, para ter aço, tem que ter ferro. Então tudo depende da agricultura. Depois tem que ter a costureira. Não tem emprego para costureira, se tiver semente de algodão. Tecnologia, ciência ser do nosso perquiso para ter a melhor. Não tem assim, esse... ninguém sabe disso. Ninguém sabe disso. Perfume nasceu no vidrinho Calvin Klein? Não. Tem que ter flor para fazer perfume. Tudo é agricultura. Mas o mais importante é a segurança alimentar. Esse é o tema na questão urbana, comunicar bem com a cidade urbana, que ela é hoje é majoritária. Antigamente, antes o o peruvais de caminha foi um sacana enorme que ele falou para ele, Portugal, plantando tudo dá. É a maior mentira. O Luiz falou muito bem. O Brasil tem é terra pobre, sem calcário, sem dúvida, não dá nada. Mas todo mundo, primeiro dia, que vai à escola e fala assim: nessa terra você planta tudo dá. É a primeira coisa que ele aprende na escola é isso aí. Peguei um táxi no aeroporto dia. dia, táxi falou: o que você faz? Eu sou agricultor. <laughs> Trembão. Plantou, colheu. Colheu o que, é que colheu? Dívida e imposto para pagar. Se der o ninho que nem deu o no norte do país, não colhe nada. Mas a imagem é essa. Depois o Monteiro Lobato, extraordinário cronista do Brasil, ele criou a figura do Jeca Tatu. Então, o que é? Qualquer é tonto planta, porque plantou com eu. E nem é um bocado de mole, é o, Jeca, é o Jeca Tatu atrasado. Por quê? Naquele tempo, o Brasil era rural. O falou sobre isso. Naquele tempo, o 80% do povo morava na roça. 85, hoje é o contrário. Naquele tempo era isso aí. Naquele tempo não tinha televisão, não tinha luz elétrica, não tinha celular, não tinha internet. O que cara fazia, o que cara fazia para divertir? Filho. Então o cara tinha 10, 11, 12, 15 filhos. Na roça. O que, que o fazendeiro fazia? Ficava olhando aqueles filhos dele. No terreiro, ficava analisando um por um. Que eu, eu tenho na fazenda uma criação de Fox Paulistinha, um cachorrinho esperto. Fox Paulistinha. Nasce todos os anos 50, 60 filhotinhos na fazenda e no escritório tem um, uma lista de candidatos. Vai uma entrega, mas às vezes um amigo me pede um Fox Paulistinha. Me dá um filhotinho? Berto. Não. Aí eu vou lá um domingo, fico olhando a ninhada. Quem viu a de cachorro de gato sabe, vem. sempre tem um que abre o olho primeiro que os outros, mama mais que os outros. Late mais de perto dos outros, anda mais de perto dos outros, aquele do meu amigo. O que, que fazia o, o fazendeirão cem anos atrás? Ficava olhando os filhos dele. Mas o pé falava, filho, vem cá, você vai ser advogado. Eu mandava o cara para a cidade, ia ser advogado. Nunca mais dar para a roça. Você é, de, você é engenheiro, você vai ser médico, você vai ser padre. E o mais burro que ele falava, e você ficar aqui na roça para os seus irmãos poder estudar. Ficava analfabeto, banguela, roupa rasgada, aquelas camisas todas estragadas, palheta. Era o jaca -tatu. Então, essas imagens foram ficando. Não é mais assim. O Brasil é hoje, como o Astro disse, o exportador mundial de carne de frango, de carne bovina, de suco de laranja, de café, de açúcar, do complexo de soja e de tabaco. Sete commodities. Crescendo em milho, já é o segundo, em algodão, em carne suína, em flores, produtos orgânicos, em frutas, e legumes, crescendo em tudo. Porque nós somos imbatíveis na agricultura dentro da nossa fazenda. Tem que ter estratégia. Para que estratégia? Para ser o campeão mundial alimentar. Para que ser o campeão mundial alimentar? Para ser o campeão mundial da paz, gente. Pode ter no mundo a missão maior do que fazer esse país o campeão mundial da paz? Pode ter. É isso que eu quero que o meu neto diga de mim. Eu brinco muito nas minhas aulas que eu quero morrer com 100 anos, assassinado, por um jovem ciumento e no flagrante. Quero ver a cara do animal. Ah, isso é machismo. É brincadeira, é para quebrar o gelo. O que eu quero é que meus netos digam para os netos deles. Que o meu avô lutou até o último segundo da vida dele. Por Deus ser campeão com nada a paz. Vamos fazer isso, gente. Não é o maior medalha para todos nós. Obrigado, gente.